É doido, mano. Eu só queria um prato de comida e ninguém me deu. Onde que tem F5? Onde é que tem F5? Tem sorteio. Como é que pode? O cara lá, o cara lá, o cara do céu. Intercept em torneiro. Deixa eu pegar aqui o títulos. Pai. Eu sou pai mesmo. É o quê? É o quê, meu irmão? Aralho.